Mas essa calça aqui é uma calça de alfaiataria de cintura alta. E aí, gente, todo mundo fala assim, calça de alfaiataria, lá, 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 lá. E aí as mulheres saem comprando calça de alfaiataria e não se atentam que não é apenas ser uma calça de alfaiataria. É a modelagem da calça de alfaiataria, é o tecido da calça de alfaiataria, é o caimento dessa calça no corpo. Então, por exemplo, calça de alfaiataria mais o tecido bengaline, gente, não dá, não fica elegante. Porque basicamente bengaline é um tecido que tem um excesso de elastano, a peça fica extremamente justa, apertada. É praticamente uma skinny fantasiada de calça social. Então, não invistam, não vale o investimento uma calça social de bengaline, não vale, não fica legal. Coloquem isso na cabeça de vocês, não fica elegante. É, quando a gente pensa em calças de alfaiataria, a gente tem modelagens de cintura mais alta, de cintura média. A gente tem calças que são pantalona, ou que são mais retas, ou que são um pouco mais justas, ou até mesmo a wide legs, né? A gente tem também calça de alfaiataria nessa modelagem wide legs. E, gente, poderosa. Anote isso aqui, grava na sua cabeça. Muitas vezes, o que vai te ajudar na comunicação de uma mensagem elegante é exatamente os detalhes daquela produção. Então, uma peça extremamente justa, com uma peça que é justa, mas ela tem ali uma folguinha, ela é ajustada, mas não apertada, é ajustada, mas desce reto, essa peça que é ajustada e que não é colada, ela vai ser muito mais elegante do que uma peça que é totalmente apertada, que parece que a pessoa foi embalada a vácuo. É, esse excesso de. A elegância, ela foge dos excessos, essa é a verdade. Então, peças extremamente justas não tendem a comunicar elegância. Então, isso é uma coisa para vocês pensarem. Se forem comprar uma calça de alfaiataria, não compre uma calça que é totalmente justa, parecendo que você está com uma skinny. Compre uma calça que ela é mais folgadinha, né? Ela é reta, ela é ajustada ali na cintura, no bumbum, mas ela desce mais reta na perna. Segunda coisa é sobre tecidos. Inclusive, esses dias uma menina veio me perguntar, Thaís, qual tecido eu invisto para calça de alfaiataria? Porque eu não gosto de poliéster. Aí você vai para os tecidos que são naturais, né? Se for um linho, pode ser um linho, pode ser um algodão. Só que aí aquilo que a mesma coisa que eu falei para a camisa. É interessante que tenha uma mistura de fios, porque principalmente calça. A calça amassa com muito mais facilidade, porque você senta, levanta, você dirige. Então, o linho, ele dá uma amassadinha. É deselegante o amassado do linho? Não, não é deselegante, porque é uma característica do tecido. A gente consegue perceber o que é um amassado do linho e o que é um amassado de uma roupa que não foi passada. Porém, eu acho que é mais prático quando você tem essa mistura de fios. E aí, essa aqui, por exemplo, ela é 72% poliéster, 21% de viscose e 7% de elastano. Ou seja, tem uma mistura de fibras. Então, o poliéster vai deixar o tecido mais durinho, mais rígido, para ficar com caimento legal. A viscose, né? Esse pouquinho de viscose ajuda a não deixar a calça tão quente. E o elastano traz esse conforto, porque vai deixar a peça mais maleável. Então, essa aqui é uma peça que eu indico muito. Tá aí sobre cores. Eu gosto muito de looks neutros. Eu gosto muito de looks neutros e looks coloridos, tá? Mas eu gosto muito de looks neutros. Só que se você for pensar, preto não é a cor mais versátil. Eu trouxe a minha porque é preta, mas se você for pensar em versatilidade na hora de combinar, uma calça caramelo. Uma calça dos neutros coloridos que eu já vi. Então, um verde militar, um azul petróleo, um azul marinho, um rosê, que mais? Um azul médio, até mesmo um vinho, são mais versáteis, porque você consegue combinar com looks neutros,
mas você também consegue combinar com looks coloridos. Então, se você já tiver uma calça de alfaiataria de cor neutra, seja caramelo, seja uma areiazinha como essa minha blusa, ou preto, vale você investir numa cor que seja um neutro colorido, né? Porque é mais fácil de combinar. Então é isso.